Agora, Fernando, me diz uma coisa. Você teve aula de educação financeira quando você era mais novo? Nem pensar. Nem pensar, nem perto disso, né? Nem perto disso. Pois é, a gente vai falar agora sobre um projeto diferente que está fazendo muito sucesso. É o Investidor Mirim. São aulas sobre educação financeira oferecidas em uma escola municipal de Florianópolis. Vamos ver como é que funciona. Orçamentos, investimentos, finanças, dívidas, termos que carregam grande complexidade e responsabilidade e que normalmente são discutidos somente na vida adulta. Mas em Florianópolis, a prefeitura, em parceria com o escritório EQI de Investimentos, decidiu levar a educação financeira para dentro da sala de aula em formato piloto, na Escola Municipal Maria Conceição Nunes, onde mais de 40 alunos aprendem sobre educação financeira. O objetivo é que as crianças e estudantes saiam do ensino fundamental já com uma organização, né? Não só financeira, mas que aprendam que se organizar, se planejar é bom para o seu futuro, para as suas novos desafios, né, da vida que tem, né? Então é bem importante que, além de educação financeira, eles aprendem o planejamento, né? A ideia é que estes jovens sejam multiplicadores do conhecimento em casa e cresçam sabendo lidar e se relacionar com o dinheiro de forma mais saudável. Hoje a gente tem indicadores que apontam mais de 70% de brasileiros endividados. E a gente só consegue mudar essa realidade se nós formos literalmente na raiz, ensinando os nossos jovens educação financeira para que se preparem. As aulas acontecem aqui no auditório da escola para os estudantes do nono ano do ensino fundamental. Os alunos têm a oportunidade de aprender sobre planejamento financeiro, marketing digital, palestras com o empreendedor da capital e também um simulado para operar na Bolsa de Valores. Eu estou achando muito legal, é uma nova experiência, né? Isso está acontecendo aqui, mas está sendo muito legal e eu estou gostando bastante. A Rafaela já espera ansiosa para os próximos conteúdos. A expectativa é altíssima. Eu pretendo saber tudo, de tudo um pouco, como administrar certinho, para no futuro poder ter um carro, uma casa, até mesmo a faculdade boa. Lucas, que é um dos professores do curso, destacou a importância do projeto para a construção de um futuro melhor a partir das ações de contato com o tema com crianças e jovens. Se realmente no longo prazo a gente mudar a cabeça de uma, duas, três crianças, elas conseguirem olhar muito mais para o lado de trabalho duro e conseguir poupar desde o começo, pô, vão ter uma vida muito mais tranquila. Até o fim de outubro devem acontecer mais três encontros. Todos os participantes devem receber um certificado de conclusão de curso. O objetivo é que no ano que vem, a gente validando esse projeto piloto, a gente consiga sim levar para outras escolas.